safari, depois de 11 rallies do Campeonato do Mundo e alguns clássicos, é o culminar de experiências a altíssimo nível, talvez a maior aventura da minha vida com a 4L. E daí que achei melhor que fossem duas Renault 4L, é melhor, ainda por cima um nome como o Pedro ajuda também a aumentar um bocadinho a visibilidade desta nossa aventura. É um grande desafio. O António Pinto Santos é um apaixonado pela 4L e quando me falou neste desafio, que é tão grande, eu fiquei curioso e fiquei com vontade de o fazer com ele. E quando ele me falou em África e numa coisa tão distante e tão grande e tão mítica, eu fiquei também apaixonado e acho que é um projeto muito engraçado, onde vamos defender as cores da Renault nestes 60 anos da 4L. Vamos ter que andar com uma velocidade um bocadinho mais elevada e é à vista, não há notas, não há treinos. Isto é incrível pensarmos que um carro praticamente série consegue fazer uma prova como esta, tão dura, 5 mil quilómetros, 8 etapas, 8 dias. É uma prova incrível para as 4L. Nós queremos que o kart série faça o safari e comprove, acabando a prova, que foi um projeto industrial fabuloso, que tem 60 anos, 61 quando formos fazer, porque ele foi adiado, mas que é um projeto industrial fora de série. Tenho mesmo a confiança de que não vai haver surpresa, nem o Pedro nem eu vamos ficar pelo caminho. Já tinha feito muitos rallies em Portugal, nunca fiz um rally no estrangeiro, é a primeira vez que vou fazer um rally no estrangeiro. Eu também nunca tinha feito um rally de clássicos, é a primeira vez que vou fazer um rally de clássicos. Tão animado como antes, noutro espírito, que aqui não será para lutar pela vitória, mas é um espírito completamente diferente, um desafio completamente diferente, não quer dizer que não se tenha que pôr tudo a trabalhar, desde o navegador até ao carro, o piloto, porque embora a fasquia seja mais baixa, porque a velocidade do carro não é muita, levar um carro de série até ao fim é um desafio bastante difícil que nós nos propomos a ganhar. Eu espero que seja uma aventura combinada com o êxito, ou seja, que a terminemos, os dois classificados. É talvez a coisa mais desafiante de todos os participantes no safari.